na montagem que eu falei. Tô gravando hoje com o celular, não trouxe equipamento. Vou deixar aqui pra vocês verem aqui, ó. Apoiado aqui um pouco na pele aqui. Aí, o balinho. Calma. Ei. Tá vendo, ó? Na tirolesa. Tá? Ó. Montagem que eu fiz, que eu falei, ó. Peixe sacode a boca e não escapa, tá? Vamos soltar ele lá pra vocês verem. A gente vai soltar o bichinho aqui na minha mão. Tô aqui na costeira do emissário. Vou virar pra água aqui, ó. Isso aí, foi pra vida. O próximo Jumping Jig da TNT, montagem tirolesa. Muito funcional para hoje que está um dia de vento, tá? Vamos pro próximo.